pé de mexerica aí soltando flores, ó. Tá todo perfumado. As jataizinhas aí também, ó. Muitas jataís, iraís. Legal. Muita flor. Já tem umas laranjas que estão vingando, ó. Laranja Bahia. As flores das pétalas já caíram, né? Tem umas que estão maiores um pouquinho. Ai, que legal. Polinização, espetáculo, hein? Muita laranja. Essas espécies todo ano carregam. Nunca usamos adubo químico. Só compostagem, material de compostagem, nada mais. Isso aí. Que beleza, ó. Isso aí. Tem presença das arapuás também. Tem duas colônias de arapuá lá no alto. Muito poucas por aqui. Ficam muito em. Elas ficam muito também presentes nas bananeiras, em outras flores, né? Nos corações de bananeira, né? Por isso que a gente costuma deixá-las. É isso aí. Tem alimento para todo mundo e para todos nós. É isso, ó. Todos os anos a gente tem esses pés carregados. Tem pés aqui de mais de 25 anos. Pés antigos de laranjas. Bahia, comum. Para baixo tem mais. Ainda tem muita fruta. Olha o tanto de limão carregado. Limão cravo. Aí, ó, tem irapuá aqui também, ó. Lindas. Beleza, ó. Quanto limão. Valeu, gente.